can't sell the same thing to the same old crowd forever. Começa o Han Solo? Não, conta aí, Han Solo. Ah, por quê? Então? O Han Solo nunca quer começar, já reparaste, ó Silva? Não, mas hoje está feito. Hoje está desgraçado. Não, gostei. Porquê? Gostei. Achei bastante bem. Bastante bem? Espetaste 6-1. Bastante. Não, pai, eu escrevi no meu blog uma coisa que eu digo. Não, é evidente que era romantizada, né? Porque não é? Não foi assim. Mas eu tive realmente assim um perfumezinho de Robson ali no início daquele jogo. Eu era assim, caralho. Há que tempos porque, eu não via aquilo. Porquê? Por só teres, por teres uma opção no banco que é um central para jogar o ponto de lança? Por outros 3 minutos estar a ganhar 1-0. Assim, tipo, pumba! Não é? Okay. Quer dizer. E, não tinha, e não tinhas ponta de lança no banco? Podias ter metido o Reyes, tipo João Manuel Pinto. No caso, se é preciso. Era olha, mais uma, o Felipe marcou 2 golos. O Felipe marcou 2 golos, é verdade. É verdade. Devia ter contado os 2. Sim, sim. 2 belos golos. Eu, por acaso, na altura, fiquei com a ideia que o Abubakar não tinha tocado na bola. Foi o Abubakar. Não, eu acho que não tocou. Hã? Eu acho que não tocou. Eu continuo a achar que aquilo... E então, depois de ver o penalti do Pizzi ontem... Ai, que eu tenho que falar disto. Opa, eu ainda não vi nada. Descrevam-me, tentem ser um bocadinho comedidos na vossa clubite e descrevam-me como é que foi lá as cenas do coisa. Porque eu fui, opa, eu ontem fui, como vos disse, fui ao cinema, gostei muito. Eu vou fazer melhor, meu amigo. Enquanto então, eu vou discorrer sobre o jogo, deixa-me só, vais ouvir o meu teclado a bater. Não posso. Vais pôr uma musicazinha, não? Não. Vou buscar o lance para tu veres. Pronto, e vou-te mandar pelo link. Sim, mas não precisamos estar a ver. Está bem, não, mas primeiro então começa o Silva, força aí. O quê? Anda lá, fala sobre o jogo. Vai. Então, mas já estás a safar. Estou a ouvir outra coisa, anda lá. ele não disse nada do jogo do Porto. Não, achou bem. Gostei muito. Falou da barba. Gostei muito. Muito mesmo. Achei que foi uma atitude certa para. Para a ocasião, certo? Sinceramente, porque precisávamos disso. Achei que estava, as dinâmicas foram boas. Eu pensei que o pessoal gosta de bater no Herrera, mas eu até achei que o Herrera esteve bem. Depois da... De... Não acho que tenha estado tão bem como esteve noutros jogos. Depois de fazer a sua Herrerada do dia, não é? Que é mandar a bola para o Elton para ele marcar um golinho. E digo-te uma coisa, também é outra coisa. Eu não acho que o Sá pudesse fazer muito mais do que o que fez. Sinceramente, também acho que não. Foi um bom honestamente, remate. Honestamente, se fosse fazer muito melhor ali, talvez estivesse melhor colocado da experiência, não é? E tal. Mas eu sobre esse peditório também já dei, acho eu. Ou não sei que a gente fale dele outra vez. Não sei, o Silva é capaz de ter alguma coisa para dizer. Continuando. O quê? Sobre o Sá? Sim, sim. Não tenho nada para dizer sobre o Sá. É pior guarda-redes que Casillas. É fácil. Mas nada. Não tem a ver com o lance, tem a ver com o que eu acho. Acho que Casillas é melhor que ele. Pronto. Estamos de acordo, eu não tenho dúvida. Exato. Eu também acho. Nada mais. Eu também acho. Mas o que eu achei mais curioso no jogo todo foi finalmente aquela ideia do... quando o Porto perde na Europa, ou seja, com quem for, o próximo jogo o outro paga e tal. E nós andamos a cantar essa treta há muitos anos e muitas vezes o próximo não paga nada. E quem paga somos nós e continuamos a ver o mesmo tipo de erros, o mesmo tipo de falhas. Também dá para constatar que o Paços Ferreira e as equipas do nosso campeonato não são propriamente o mesmo nível do Leipzig e da coisa. Porque a oposição que colocam à malta não está no mesmo patamar, não está no mesmo nível.
Dito isto, gostei muito de ver o Ricardo finalmente a produzir solto e a cruzar muito bem a bola, e acima de tudo a cruzar muito bem a bola, a colocar bem a bola, não é só a cruzar, porque ele fez isso várias vezes. Aliás, o gol do Filipe foi dele, metade do gol é dele. O segundo gol do não, o gol que seria do Danilo, se o Danilo não tivesse virado a pata para o telhado, essa jogada foi muito bem visada, e o Corona assistiu também muito bem. Mas o Ricardo tá, parece que está a começar a encarreirar. Não sei se Mas não sejas tímido. Podes acrescentar mais coisas. Podes acrescentar o gol que o Brahim falhou. Qual deles? Também foi o Ricardo. Não falhou nada. É um penalti que se vê na lua. Está bem. Ok, tudo bem. Tens razão, Jorge. É verdade. Lá no relvado, no estádio. O quê? Eu não consegui perceber. Brahim é empurrado, mas fica em pé e chuta lá. Não, não estou a falar disso. Não, eu estou a falar da mão. A mão eu não consegui perceber. No real, não. No estádio eu não consegui perceber. Não, mas era dois, exato. Tens razão, Silva. Dois. O empurrado. Empurrões, puxões. Eu não estava a falar de penalti, estava a falar de Ricardo. E também é dele. E o golo? Ele também marcou o golo. O golo, sim. Mas está bem. Certo, um belo golo. No movimento interior, espetacular. Tudo coisas que o Lyon faz com frequência. Algumas bolas. Na PlayStation. Portanto, vamos ao segundo. O primeiro, a primeira coisa que eu acho é que o Casillas é melhor que o Sá. E a segunda é que o Ricardo é melhorzito que o Lyon. Sim. Melhorzito. Entra. Mas obviamente as opções técnicas são para respeitar. Isso não é discutível. Como, por exemplo, o Corona também joga bem. Digo eu. Não. Ui, Corona, fogo, espetacular. O Corona deste sábado. Este Corona. Não é o Corona que já jogou muitas vezes este ano e que está ali, faço, não faço. Este estava prático, pá. O gajo estava lutador, estava empenhado. Ou seja, diz que puxou as orelhas bem à falta. Pode ser que o Corona também tenha tido umas orelhas mais do tamanho do Salvador agora. Eu assumo que o Sérgio puxa as orelhas a todos porque é um bocado o estilo dele também, não é? É aquela... Marega do Vitor. Tentar injetar um bocado da garra. Marega fez aquele o momento sereno, como o Azul ao Sul me enviou no Twitter e eu nem tinha visto. Ou melhor, tinha visto lá no estádio e disse, epá, olha o nosso sereno. Não tanto eu, como nesse lance. Obviamente, porque é uma coisa que vem nos livros, que uma pessoa quando tem... uma determinada raça ou cor de pele que distingue melhor os da mesma ou do parecido. É verdade, não é? Isto não tem nada a ver com racismo, é mesmo assim. Eu pensei... Tu és negro, ou Vassal? Eu pensei que o Marega era o Danilo. Àquela velocidade, a correr daquela maneira, eu pensei que era o Danilo. Não, era o Marega. Pum! Mas isso é curioso. O Marega corre mais que o Danilo. Exatamente. Mas é... Eu já tinha visto o Danilo fazer aquilo, não é? Contra que jogo foi? O Jackson até veio ver, fizeram uma reportagem com ele. Que jogo foi? Eu nunca me lembro. Foi contra o Inglaterra. Foi com o Chaves? Não. Chaves. Aquele fez uma corrida de capa. Até se fez Chaves. Aquilo e tudo, não sei o quê. Pronto. Acho que foi com o Chaves. Pronto. Sim, foi 2-1. Mas há uma coisa engraçada sobre o Danilo, porque o Danilo parecia muito, muito mais afoito, muito mais em forma. Ele subiu muitas vezes com a bola, e vocês repararam nisso, aliás, subiu até chegar ao princípio de Peter, que é, eu vou até à zona onde depois tenho que fazer alguma coisa, e agora já não sei o que é fazer, e vou meter a bola lá. Baliza de frente, sem ninguém, sem oposição, o gajo não remata, eu era assim, porquê? Chegou ali à área, virou para a esquerda, e eu assim, mas porquê? Várias vezes, viste isso várias vezes, ele a meter a bola ao Teles, ou ao Brahim. Ah, não sei porquê, mas repararam que ele... Não estamos a reclamar, estamos a analisar, caramba. Eu, se estivesse a reclamar, estava a reclamar com o trailer do Thor, do Ragnarok, porque valha-me Deus. Pá, não se pode fazer grandes trailers com filmes de merda. Oh, quer dizer, se calhar pode. Sim, muitos foram feitos. Meu Deus, Silva, se fores ver o Blade Runner, Silva, por favor, foge dos trailers, pá, porque... Let's not look at the trailer. Meu Deus,
Let's look at the trailer. Não. Eu há bocado estava a dizer ao Vassalo que eu pensava que os trailers eram suposto atrair as pessoas ao cinema e não afastá-las. Deus me livre. Já, e a propósito disso, o facto de termos aquele Corona, que eu não sei se entra no filme, mas era o que eu estava a pensar. É um minion do Thor. É o gajo que Não, vai-lhe polir o machado. Wink. faz uma diferença, faz Ai, uma eu vou diferença ligar entre nele. Abre, abre. O que é que se passou aqui? Estava a tentar dizer I want to be on here. Abre. Arriba. Boa, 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 boa. Faz Pronto. muita diferença porque O senhor tens não percebeu. uma segunda. É parvo que dói, coitado do moço. Tens Faz opção. uma diferença. Faz uma diferença, exatamente. Não é só Não o Brahim que tem que fazer cansas o aquilo, Brahim, não exatamente. Não é? cansas o Era, pronto. Brahim. Isso faz toda a diferença. Depois, quando eles vêm para o meio, o nosso jogo interior sobe imenso de qualidade, pá. E pronto, e são 6-1. Assim, é natural que se esmaguem estas equipas. O Certo. Passos é ligeiramente pior que o Leipzig, é acredito, Opa, sem dúvida. a questão é que não é ligeiramente. Mas Permita-me dizer. nós também fomos muito melhores contra o Passos do que contra o Leipzig. Sim, sem Correto. dúvida. Posso dizer só uma coisinha? Só Isso uma. era válido até eu ver o Benfica contra o Aves, porque o Aves jogou muito melhor que o Benfica e é pior que o Passos, digo eu. Pelo menos a jogar com menos 10 jogadores. Continua. Não vi, não tendo visto, não posso Não comparar. sei, Está mas aí, está aí, provavelmente teríamos enfiado Sim, está aí seis. na nossa. Ah, tá bem. O Aves também, o Aves também é uma melhor equipa que o Passos, aparentemente, e levou 5. Sim. Pois. O Sporting também está muito forte. Epá, não há como enganar. Só tu, Júlio Epá, Neto. isto foi o empurrão do Jonas ao. Estás a brincar? Isto não foi E deu o falta? pseudo. Como é Deu o que isto. pseudo-penalti. Deu o Como é que isto. pseudo-penalti também é agitoso. É a É seguir. assim. Já vi. Mas o O que é penalti tem um bocado naquela. espetacular. Um empurrão absurdo. Porra. Não, eles depois estão. O árbitro está a Repara. olhar, meu! Ah! É que está toda a gente indignada porque avariou o VAR, ou puta que O árbitro pariu, está ou não a olhar, sei o quê. pá! Caguei! Que é que me interessa? O que é que me interessa ao VAR? Pois? O lance do Jonas. A falta do Jonas é nas trombas do fiscal de linha. Exatamente, estão ali todos a olhar, eu E estou o a ver aquela. pênalti é nas trombas do árbitro. Portanto, o lance só prosseguiu porque o fiscal de linha quis que prosseguisse e o árbitro só marcou o penalti porque estava 2-1 e aquele se calhar estava apertado. Se É, calhar a merda foi é no esta. lance imediatamente Agora, a eu não precisava de ver merda nenhuma na Foi no televisão, lance meu. Estás a imediatamente a ver? seguir ao piu-piu. Como sempre. Houve algum Então, o frango? do Sevilar não foi propriamente um golaço, não é? Não vi. Oh, homem, eu só vi este vídeo É, que tu vou-te mandaste mandar, agora e então fiquei aqui meio pronto. burro. Ah, não, o gajo Depois meteu a vejo, cabeça e claramente. fez gol. Mas Não, eu, está bem. essa cena de. Mas isto é exatamente uma boa maneira para um gajo perceber que esta merda Igual, continua claro, a com certeza. inclinar, pá, porque isto não faz sentido E o que nenhum, eu acho aquilo não se engraçado, ajusta. sabe, Como é que é? é que na altura do Benfica Braga, mesmo no início do campeonato, o Rui Santos chegou a dizer que o VAR também estava avariado, tinha havido uma falha no VAR naquele lance, não é? Que o VAR não tinha conseguido ver as coisas, tinha ido abaixo, não sei o quê, tinha tido uma quebra. E é curioso, é sempre com a mesma equipa. Não é giro? Mas, Sim. Jorge, mas sinceramente, isso é para a sério. Não é preciso, tens razão. Sem dúvida É nenhuma. completamente Não, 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 secundário. Como é que não, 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 não é preciso. não lhes tem Eu estou hipótese a de se agarrarem a isso, dizer mesmo percebes? assim, mesmo assim. Opa, para mim não há nada mais extraordinário do que tu teres uma investigação em curso acerca de um assunto e um dos envolvidos nesse assunto está a arbitrar um jogo com um dos supostos corruptores ou alegados corruptores. Coisas. E estar a arbitrar o jogo desses alegados corruptores. Isso é surrealista. Isso não faz sentido nenhum. Sim, foi no Almeida ontem, não? Foi. Nuno Almeida. Isto é uma anedota, Opa, isto também. não Isto pode. é uma Olha, anedota. Como aquela cena. Como aquela cena. Desculpa, viste aquela. veio o golo. Vocês viram aquela cena do IPDJ? Foi na semana Do passada, acho eu. Sporting. Do Opa, Sporting. eu sei que nós somos ouvidos por alguns sportinguistas. Oh, meus amigos, Epá, vocês. isto é tão absurdo, meu! E se acontecesse no Porto? Eu não sei como é que vai ser no dia 1 ou 2, 3? 3 de dezembro, não é? 1 de dezembro.
Epá, eu não sei como é que vai ser. Então eles que fiquem com as tarjas na porta, porque não pode ser. Quer dizer, então nós vamos levar multas porque eles têm uma claque ilegal. Epá, é, mas tu levas uma multa por apoiar uma claque ilegal que o próprio clube diz que não tem. Apoia. Diz que não. O quê? Epá, é surreal. É surrealista. Isto não faz sentido. Mas o próprio clube não é punido por isso. Mas depois, sabes, acontece o que aconteceu na semana passada, na anterior, não é? E, epá, tu ouves o Radio 5 Live ou o Football Weekly. Epá, e eles malham no Benfica, que é uma coisa para. Riem-se deles. Riem-se do jogo do United e dizem que aquilo foi um desastre. E que pior só mesmo o Benfica. E tu depois ficas assim a pensar, isto é por causa destas histórias. Não permitem não é que estes gajos percam. Não misturemos as coisas. Não permitem que estes gajos percam. Não nos permitem. Pá, são coisas diferentes, Gonçalo. Tu estás a misturar futebol com este futebol. Não, espera, Jorge, tu estás a ver aí uns snippets aí. Eu mandei-te agora o gol. Sim, já vi. Tu tens uns snippets aí. Mas tu vês aquele jogo e o Aves estava a dominar. Completamente. A dominar aquele jogo. A dominar. Acredito. E o Benfica não tinha hipótese nenhuma. E de repente lá vem um penalti que eu não discuto que seja esse. Mas quer dizer... Pá, é estúpido. É um penalti estúpido que dá, mas é penalti. Estúpido, mas é penalti. Mas posso-te garantir que se fosse connosco não era penalti. Que é outra daquelas coisas. Continua igual. Eu no sábado fiquei surpreendido com a quantidade de puxões ostensivos, daqueles que tu vês a camisola mesmo a vir. É nem amarelos, nem coisa, nem nada. Opa, eu não sei se acabou tipo 3 amarelos para cada lado, ou 3, 4, mas os gajos do Passos deviam ter chegado ao intervalo com a equipa toda da cor da camisola, meu. O que se passa com o Brahim é uma escandaleira. Não pode continuar. O homem era puxado, levou 3 pontapés no golo do Marega, por exemplo. Sim. No primeiro golo do Marega. O homem leva 3 pontapés, meu, puxões, nada. Eu não posso, obviamente, precisar a situação, não sei em que minuto foi. Eu estava a rever o jogo na televisão e apareceu uma imagem de grande plano do Brahim levar uma castanhada de costas. Não sei quem é que. Várias, mano. Várias. E ele a levantar-se imediatamente. É que ele já nem sequer. Estás a perceber? Ele leva a pancada, já nem sequer está a perceber. Isso foi das coisas que eu mais reparei, e eu e o pessoal à minha volta estava todo entusiasmadíssimo com isso, é que nós levávamos e não ficávamos no chão. Não, pai, nós levávamos e a moto levantava-se e continuava a correr. Não era levantava-se e reclamava com o árbitro ou reclamava com o adversário. Não, pá, levantava-se e continuava a tentar. E isso era isso deu vontade de bater no peito. Pois, tipo, eu já sei que o Silvio vai dizer que é mau princípio, eu concordo. Ele vai dizer não que é um mau princípio. Aliás, demonstra. É um dos pequenos detalhes que demonstra, ao contrário do que a maior parte vem dizendo, epá, e os resultados ainda não são claros, mas demonstra que nós não somos deste nível, nós não somos do nível deste campeonato. Pá, 5 goleadas no Dragão. Pelo menos a nível de atitude, pelo menos na atitude. Nós somos champions, não somos campeonato nacional, na verdade. Agora temos é que o limpar. Temos de o limpar, porque senão todo este trabalho, este empenho, esta garra toda, pá, meu amigo, vai por terra. Pá, eu para mim só tenho... E se for preciso jogar sujo à Jaime Pacheco para uma certa altura, mim, meu amigo... Para mim nós só temos um contender. Nós só temos um contender, e o contender é o Sporting. Sabe que este daqui era o VAR. Não, isso, Vassal, isso não vai acontecer. Não vai acontecer... Só se eles decidirem que vão deixar cair o Vitória é que eles vão ficar fora da luta relativamente. Não, estou a dizer, eu sei que eles são levados ao colo completamente. Para não há outra conversa. Tu vês aquele jogo. Então, se são levados ao colo, vão ser contendores até ao fim. Não, mas eu estou-te a dizer. Nós estávamos a falar da qualidade de jogo e de sermos de nível de Champions. Isso é muito bonito, mas o Sporting tinha qualidade de jogo durante muitos anos e ganhou pilas. Não é isso que eu estou a dizer, mas o Sporting também tem uma boa qualidade de jogo, é isso que eu quero dizer. Eu acho que eles jogam bem, pronto. Opa. Mas eu vi-nos jogar contra eles e, sinceramente, ainda têm que comer muita papa. Também Chaves também não estava, chegar. Mas essa conversa nós fomos mais fortes. Ter para 90% do campeonato nacional, não é? Fomos, Silva, foste mais forte? Também não.
Silva, foste mais forte, mas houve aí uma coisinha. Tu foste mais forte, mas não conseguiste ganhar. Foste mais forte e não conseguiste marcar. E foste mais mas forte eu creio durante... Que durante, temos... durante mas foste, desculpa, foste mais forte durante metade do jogo. A segunda parte foi mais equilibrada. Sim. Portanto, tu tens de conseguir matar os jogos. Tens de conseguir matar, seja contra que equipa for. E cá, contra o Sporting, vais ter de matar o jogo. Também ainda falta muito tempo, mas... Jorge, mas o que eu acho é que se nós jogarmos aquele jogo 10 vezes, exatamente aquele jogo, vamos ganhar 8. É possível, concordo, é possível. Isso deixa-me infelizmente essa foi uma das duas. Deixa-me moderadamente satisfeito, porque ao menos posso olhar para o jogo e sentir-me agradado com o que vi. Epá, correr melhor ou pior. Muitos nós ganhamos jogos... o ano passado ao Sporting, se bem te lembras, nós ganhamos o ano passado ao Sporting. Epá, e foi um sofrimento. Correto. Muito maior do que este jogo que empatamos. Correto. Muito maior. E... Sim, mas depois está... Aquela segunda parte foi um pavor. Não há comparação. Estou muito curioso para o jogo. Agora, sinceramente, muito eu vi há bocadinho que o Paços de Ferreira já trocou o treinador. Olha, adivinha quem foi? Adivinha quem é que vai para lá? Era isso que eu queria dizer. Acho que fizeram uma escolha muito acertada. Sendo a capital do móvel, a quantidade de lenha que aquela gente vai conseguir reunir, o Jean Pacheco. A indústria está garantida para o próximo século. O Jean Pacheco. Não, velho. Então? Mas um dos seguidores morais. Quem? Não. O Petit. Se não, já o guru. Hã? O Petit, rapaz. Oh, foda-se. Lá vai. Petit. Mais um benfiquista lá para o... Opa, o que há bocado eu li um tweet também sobre isso, a dizer o candidato da lista que não era apoiado pelo Benfica escolheu o Petit. Foi o Azul Azul também que tweetou isso, a dizer, pá, está a reposta à normalidade, diz ele. Não devemos ir por aí. Não, claro que não. Não devemos, porque também podemos fazer o exercício ao contrário, não é? Não, e andamos sempre a dizer que o Belenenses assiste e o Belenenses aquilo, o treinador do Belenenses é o Domingos, olha, não é? No Batalha 1893 falava-se dos, no outro dia, há uns episódios atrás, falava-se dos videotreinadores. A quantidade de vezes que o Benfica... por acaso estava aqui e agora a ver se o Benfica vai jogar com o Paços proximamente. A quantidade de vezes que os treinadores mudaram antes dos jogos do Benfica. É que antes dos jogos do Porto, por exemplo, olha, o Aves mudou de treinador antes do jogo do Benfica. Epá, o Boa Vista mudou de treinador antes do jogo do Benfica. Não, pois está bem, mas não é isso. Mas até nessas coisas. Não sei, aí já me custa um bocadinho a chegar. Mas sim, até nessas coisas. É uma coisa... Não há nada... É assim, eu olho para aqueles tipos e eu não consigo descoordinar um jogo, que eles tenham ganho, sem... Pelo menos polémica. Eu não estou a dizer justão e injustamente. Estou a dizer pelo menos polémica. Estás a perceber? Pelo menos polémica. Eu não consigo descoordinar um jogo... E o Benfica tem ganho sem polémica. O Olhanense agora passa. Acho que também houve polémica. Eu não vi o jogo, mas acho que também houve para ali umas merdas quaisquer. Já que estamos a falar de jogos do Porto, eu queria dizer. Gosto. Estamos a falar há mais tempo dos outros, não é? Aproveito aqui a ondinha para puxar a brasa à malta da terra. Que é sobre o VAR. Pá, é completamente ridículo. O último jogo que houve aqui no meu quintal, que foi o Feirense Rio. Ah, pá, Jesus. O homem podia ter ficado em casa a ver o jogo na televisão. Porque durante uma parte do jogo, cada vez que ele tinha que tomar uma decisão, parava aí a ver. Sim, o que é que foi aquilo? E o que é mais incrível é que... ainda assim, acho que em metade das vezes consegui decidir mal. Vendo. E depois mal. A seguir. Como mal? E mal. Enganou-se. Rapá. Era uma falta para vermelho. O gajo dá amarelo. Mas o VAR diz-lhe, vê lá esta merda que isto se calhar é vermelho. E ele vai ver. E a falta é claramente para vermelho e era contra nós, Feirense. E o gajo vai lá ver aquilo outra vez e diz, não, é mesmo amarelo. Que estúpido. Olha lá, mas diz-me uma coisa. Tu... E depois, a partir daí, alguém lhe deve ter dito que isto também não pode ser assim, senão não há bola, não é? Que estamos sempre parados. E ele deixou de ver. E depois desatou a enganar-se ainda mais, como é evidente. Foi uma confusão, uma roda. Então, as três soluções são... Só para finalizar essa questão do VAR.
No Feirense Rio Ave, queria. A última palavra que tenho para dizer sobre isso é Tebo. Continuas nisso? Pronto, não é só. Pá, pronto. E pensem nisso, com Pá, carinho. manda uma cartinha para o Scouting do Porto. Vamos? Não, e podemos fazer um belo negócio porque mandei o Vaná! Casilhas para cá. Vaná! Mandei o. Não, não! Pô, então! Ah, não! Mandei o Casilhas para cá que a gente troca. É, pá, eu continuo a Oxinha. tremer cada vez que. O rapaz, é assim, o Sá não tem culpa, não é? Mas ele estava nervoso, como é evidente. Ah, tá bom. E também já Não chega, né? estava? Quer dizer, Não isto agora já ficou? não são nervos. És Não bom ou não és ficou? bom? Olha, vi três coisas que eu achei espantosas. Vai passar o resto da vida nervoso? Eu não vi nada, eu não vi nervosismo, grande nervosismo, sério. Escorregou no lance do Um colo. normal que os Epá, é pés, normal. Peraí, peraí. já Depois ficou cheio de nervos. Depois foi pedir ao Filipe para lhe passar a bola. Depois, porque o Filipe e o Marcano não estavam a trocar a bola com o guarda-redes. Quê? 3, 4 minutos seguintes. Eu vi, estava da minha linha, que ele falar com o Filipe, pedir ao Filipe para lhe passar a bola. Até fez o gesto e tal, dizer que o pá. guarda-redes também joga e tal. Sim, exatamente, pronto. E depois, opa, aquele lance que ele jogou com os pés, não é? Que ia enterrando também. Ele notava-se os nervos, pá. E eu tenho pena porque eu acho que o Sá é bom. Eu gosto. Mas Não é o sinceramente, não, Casinha. não, Não é o Casinha. opa, Não é o Casinha. Não é o Casinha. o meu colega de lado diz que o Sá está a fazer com que seja difícil aceitar que ele seja titular. Eu não vejo isso, não vejo falhas mais do que o Sá sempre teve. Não, mas eu estou a Quando falar. vai chutar a Olha, bola para a frente pronto. dá borrada, quando sai às bolas sai torto. O Sá é isto. Ah, pronto, se calhar essa é a questão, certo? Mas Ou é. eu sempre disse isso. Pronto. Eu sempre disse isso, eu sempre achei que o Sá era um rapaz muito simpático e porreiro, mas para o titular do Porto, se calhar falta-lhe um bocadinho. Ah, pode ser, Olha, espero que ele me acho que é um exagero. prove que eu estou enganado, mas. Sim, acho que é um exagero, mas já não sei, acho que era o Tribunal do Dragão, que dizia que, pronto, é o que é difícil é aceitar que seja titular um tipo que não é um dos três melhores guarda-redes do plantel. Acho que é um bocadinho exagerado, não é? Um bocadinho. Eu devo lembrar que na altura do Ah, Oliveira. peraí, vamos ver. Na altura do Oliveira. Não, desculpa, Jorge, vamos um minuto. O Casillas é melhor, sem dúvida. O Vana é melhor, acho que sim. O Diogo é melhor, ai, não tenho dúvidas. Foda-se, o Diogo faz cada puta de defesa. Bem, Não desatem a. não, estou a dizer para ele ir para. Calma, calma, eu não estou a dizer para ele ir para o plantel principal e para. Deixa estar na B, Não, deixa estar na não minha. estou a dizer nada disso. Estou a dizer é que acho que em termos de qualidade parece bastante melhor, sim. Sim, mas, Olha, e na B tens uma diferença disseste muito B. grande entre titular e suplente, porque o Mohamed, valha-me Deus. Sim. Disseste É, B. limparam os meus meninos, limparam, sim senhor, é verdade. E bem limpos. Disseste B. Eu não vi, pá, não vi nada, caraças. Pronto, foi mal, mas é só. O nível do homem é tal que tu vês aquele jogo e pensas assim: ah, foda-se, nem fez um grande jogo. E não fez. Porque ele consegue fazer bastante melhor do que aquilo. Mas pronto, só resolveu. Fede Varela, diz primeiro, Fede Varela. Não, Ah, é sim, preciso que claro, se confunde-se com o nome dele. Silva e Fede Varela pois são pá, um e a é só mesma para as coisa. pessoas. Não, mas depois é que tenho uma panca. Imagina, não, mas imagina que é um incauto que é a primeira vez que ouve esta merda e está a ouvir e está a dizer: quem é aquela besta que diz que é da feira e gosta de um jogador da B? Que é Não, isto? eu acho que é a Vitinha. não é gosta. Atenção, é. Olhem para o homem. O Dalot fez um grande jogo. O Dalot fez um grande jogo também. A Fitinha marca não floreou. Fica tudo. Olha, por falar nisso, o Graça tem jogado no Feirense? Claro que não. Foda-se, nós não queremos torcer, não é? Estamos a parvalhar. Que abuso, foda-se. Mas Quem? Eu é não, pouco mas homem. é um tipo útil, é? É um tipo útil que às vezes tens que descansar o Tiago uns minutitos e não sei o quê, e o homem entra e pronto, não Ardeu compromete. alguma coisa à tua Também não volta? acrescenta. Silva, ardeu alguma coisa à tua volta? Não, nada, felizmente, tudo tranquilo por aqui, pá. Pronto, ok. Estamos a salvo, estamos a salvo. Olha, mas continuando o meu rational da bocado. Vocês lembram-se com o Oliveira, nós tínhamos, sei lá, 722 guarda-redes no plantel. E começou o Wozniak, Não. e depois passou para o Hilário, e depois ainda Sim. foi. Ainda estava lá o Tudo Silvino. grandes guarda-redes. Ainda estava lá o Silvino, Não sei, mas.
Se pois estivesse, depois... era natural que fosse titular. Ainda estava, concorrência... ainda estava para aí o Eriksen ou qualquer merda. Ia, não. O Eriksen não era dessa altura? Não, acho que o Eriksen veio a seguir ao Wozniak antes de... Foi não, o Eriksen não veio capa. Substituir o Kralho. O Eriksen se calhar já foi com o Kralho, é possível. Já éramos capa. Era muito mal. Parece que começou a lembrar. Agora, imagina essa malta toda e eu ponho o Sá acima desses todos. Naturalmente, sim. Acima desses todos. O problema do Sá não é o facto de ele estar mal ou de ele ser mau. É o facto de não ser o suficientemente bom para passar à frente do Casillas. Não, mas quem é? Pronto, não é isso. Mas até podia ser. Tu podias. Podias acho que não devemos bater mais nisto. E continuo a dizer, então, só uma simples frase. É que não é só. Não é só defesa, é a liderança. Porra. Toda, acho que é. Não vamos bater mais nisto. Não. Toda a situação, já falei, toda a situação é. Espera. É estúpida. É, sim, exatamente. Estúpida. Eu não queria dizer isso. Wise man once said. Eu tenho que dizer uma coisa com frontalidade, meu querido amigo. Mal explicado. É que tu vais ter que arranjar uma forma de discordar, porque nós estamos todos de acordo. Esta história é. Eu sempre disse que o Casillas devia ficar no banco e o Sá devia ser tipo. Mas qual é a dúvida dessa merda? Ai, tão bom. Finalmente, e vejam o jogo com o Passos de Ferreira que pronto, 6-1. Pumba-se. Ah, eu acho que... já tinhas dado 6-1 com o Casillas à baliza? Nunca deste. Ouve. Não. Isto é que é um facto. Está bem? Já deste 7-0. A equipa fica muito mais atacante. Epá, se a bola chega lá atrás é uma chatice que é gol. Já deste 7-0? Deste ao Nacional naquele jogo. Acho que sim, estava só a brincar. Estava só a brincar. Acho mal e acho que foi ainda por cima. Foi muito mal, mas felizmente como. A malta ouve conferências de imprensa por causa do tom e do calor e do sentimento, e acho muito bem. Depois deixam passar o substrato, não é? Tenha ido explicar isto, a dizer, olhem para o Júlio César. Ou seja, o Júlio César e o Casillas é mais ou menos a mesma merda, estão a ver, e porquê é que não se queixam daquilo? Percebe-se? Acho mal, acho que aqui ninguém disse isso. Não, depois futebol jogado não interessa. Olha, não. Por falar em futebol jogado, amanhã, mesma receita de Lusitanos? De Lusitano no... Amanhã é um jogo complicado, sabes? É um jogo complicado. Por causa do Nevoeiro? Não é por causa do Nevoeiro. É porque é perigoso. É o único jogo em casa? Não sei. Não. Nós devemos fazer dois. Da maneira que isto está feito, nós temos que fazer dois jogos em casa. É, taça da Carica. Dois em casa e um fora ou um em casa e dois fora? Olha, não, dois em casa e um fora. Ah, ok. É para passarmos. Isto está feito para nós passarmos. Exatamente. O rationale é esse. É, taça da Carica. Mas é um jogo perigoso, sabes porquê? Porque, claramente, obviamente, o Leixões vai jogar a sério. Que remédio. Claro que vai jogar a sério. Ele vai querer ganhar. Rodar um ao outro gajo, mas vão ter atitude. Vão... Eu não sei como é que nós vamos jogar. O passo foi completamente cilindrado. O passo não fez o melhor que podia, caralho. Completamente cilindrado. Amanhã e nós não vamos jogar da mesma maneira. Não, claro que não. Não há hipótese. Portanto, não sei se ele trocar muito, se eles entrarem macios. Não pode. Tem que ter. Pode ser quatro titulares regulares dos últimos três jogos. Não. Quatro jogadores que tenham participado nos últimos jogos. Ou seja, o Galeno conta, o Hernani conta, toda a equipa conta, menos o Soares. Repara, podes fazer com quatro gajos, podes pôr o... Até o Casillas conta? Podes pôr o Sá, o Rei... O Casillas contra o Leixões vai ser uma coisa que eu digo. Não pode. Epá, quer dizer, pode? Não pode. Opa, não. Eu acho que o Sérgio vai fazer isso, vai. E acho que vai ser assim uma coisa que eu digo-te, eu vou ficar um bocado envergonhado. E desculpem lá, aí não há atitude nem coisa que lhe valha. Porque, sinceramente, isso é só ser estúpido. Eu espero que ele ponha o Vana, espero mesmo. Sim, o problema de pôr o Vana é que queima logo. Quer dizer, não queima porque nós temos hipótese de trocar o resto sem grandes chatices. Mas podes jogar o Vana, põe o Casillas onde? No banco? Uma bancada, meu, e ponho o Sá no banco. Acho melhor. Sinceramente, pá, desculpa lá, quer dizer. Enfim,
Pá, eu depois É fico um problema aparecendo que nós daquele precisamos de sozinho. ter, é uma estupidez tão grande. Não, não faz sentido nenhum. Os melhores têm que jogar. Olha, e é assim, o Ricardo é a prova provada disso. Nem O mais. Ricardo é a prova provada, sim é Vocês para andam a não. ler belos blogs, é? Sim, senhor. Acho que isso. Não, não é. Oh, Não, Borlelas, quem é que não anda a dizer isso desde o início, porra? estamos todos de Não é acordo, mesmo, Silva. pá. Pá, tem os quatro ases, eu já te digo. O Ricardo, o Casillas, Ai, quem é o outro cara? Eu estou-me a esquecer agora. Nossa, Não, o o Ricardo Casillas. Luiz Quem não. é que era o outro cara? O Corona e o Otávio e o Oliver. São quatro Ai. gajos que têm que jogar sempre, foda-se. Desculpa lá. Fazem a nossa equipa completamente diferente. Discordo mais uma vez. Não, não. Pronto, está bem, está bem. Ou pelo menos, muitas vezes, ou pelo menos Eu devo entrar nos dizer, espaços do jogo. claramente, o Casillas é melhor que o Sá outra vez. O Ricardo é melhor do que o Layún e do que o Maxi neste momento, claramente. No Sim. entanto, devo também dizer, perdoa-me Bertocchini, que esta equipa sem o Herrera não é igual. Não, É pior. com o Herrera. Neste futebol é pior. Com o Herrera é uma equipa sui generis, realmente é uma equipa Se que o puseres diferente. o homem, como no lance do golo, no início da construção, Dá com a cagada. responsabilidade de largar a bola, vai Dá dar cagada. merda. Dá Vai cagada. dar merda. Mas sempre deu. E ele continua a fazer a mesma coisa. Fora Há isso, 4 anos. quer dizer, anda, anda. Fora Sim. isso, não Sim. há nenhuma dúvida que Sim. naquele 4-4-2 ninguém do plantel. Creio eu, talvez se desse 3 toneladas de anfetaminas ao Sérgio Oliveira. Não, nem assim. Ninguém no plantel faz o que ele faz, meu. Não, não dá, e ele é Não, muito importante por isso. E o sistema resulta melhor com ele. E, portanto, claro que não, mas eu não sou contra o Herrera. como não podemos pôr o Danilo ou o Oliver a 6, já a 8, pá, foda-se, mas a 6 então é que vá menos, não dá, não pode jogar. Aí eu Também. compreendo. Não se consegue Aí eu arranjar um compreendo. Herrera que não seja o Não é que eu Herrera. escolhesse, mas eu compreendo. Um Ah, Herrera que não seja o Herrera era tão bom. era suposto ter vindo um, mas não deu. Não, mas eu não sei se. Quer dizer, eu nunca achei que o Herrera fosse assim tão mau Eu não acho. como o Não, Pinto. opa, o Herrera para mim está Ora, como uma maréga. Ou seja, eu tem as suas sempre fui dos dificuldades. poucos. Aí está. Espera, eu sempre fui dos poucos que nunca achei o Herrera mau. Acho há muito tempo. Aliás, eu lembro do primeiro Cavani de ter dito isto. Que acho que ele joga fora de posição. Agora está a jogar mais no sítio dele, sim. O que eu Mais do acho. género Aí do está. condutor. A coisa de box-to-box que ele faz muito bem, ele leva bem a bola, pá, ele transporta. O gajo é um touro do caralho e faz coisas bem feitas. Mas o Eu, se não Herrera é tivesse aquele. muito lento, muito Se não tivesse aquele 5 mil. Se lento. não tivesse Mas é aquele. lento dentro da cabeça dele. Por Lanana, porque ele ainda no jogo, no lance do golo, ele é lento a jogar a bola para o lado, porque não sabe muito bem o que é que há de fazer e faz os mesmos erros. Quando Exatamente. ele está Eu acho que pressionado, o faz problema é que sempre ele é lento. cagada. Ele Não, é lento dentro daquela cabeça. A a decidir. verdade está. A verdade está na frase que acabaste de dizer. Qual de nós? Que não sabe o que vai fazer. Porque ele, quando está Sim. pressionado, hesita de sempre e toma as Não piores sabe o que vai fazer. decisões. Mas estás a ver? É isso. Ainda agora o Vassal estava a dizer, e com razão, que o Herrera é como o Marega. E eu concordo. O Herrera é como o Marega. Não pensem, foda-se, façam. Quando ele se põe a pensar, puf, Sim, mas já deu. quer dizer, Já foi. eu imagino o Herrera a desembrulhar um papel de um preservativo, meu, porque o homem é capaz de se enrolar todo naquela merda, veste-se de É cima por isso que a baixo. eu acho que ele tem 4 filhos, ou oh, Não é, caralho. exatamente, por isso é que ele não morre. O homem sempre que está colocado perante uma situação de stress, ele. Ai, que mal que nós somos agora. Pronto. Pá, não, é assim, eu Isto era tenho uma. sobre o Leixões, ainda por cima, coitado do Herrera. Já ouvi dizer que o Herrera é uma excelente pessoa. Já ouvi dizer que é um bom líder de Mais uma balneário. vez, eu não digo que nunca tem. Espera aí, não, agora estou a falar das coisas do futebol mesmo. Que é um bom líder de balneário e que o pessoal de facto respeita-o como capitão. Pá, eu tenho uma ideia de capitão diferente, não é? O gajo que cresceu com os Jorge Costas e os Fernando Coutos e os Isto vindo Ovidios. do gajo que tem um amor pelo Lúcio,
É estranho. O Lúcio González. Sim, mas o Lúcio... E o Lúcio... Ó, oh, oh, meu menino. Ó, oh, meu menino. O Lúcio e o Jorge Costa, valha-me Deus, não é? São dois extremos de espectro. Olha, a propósito, olha só, mandei-te uma prenda. Mandei-te uma prenda no Twitter, não sei se viste. Mandaste-me uma prenda no Twitter? Não. Mandei, sim, senhor. O Lúcio com lábios pintados a mandar um beijinho. Um gol, não, um gol do Lúcio, que é uma coisa... Não quero saber de gajos. Eu vi um gol do Lúcio. O gol do Lúcio que eu me lembro é aquele ao Hamburgo. Não, sim. Longe, pá. Eu estava a ver isso às 8 da manhã nos Estados Unidos. Foi maravilhoso. Nunca... Mas estás a ver o desgraçado do Herrera? Vai ter que dizer ao mister: não me ponha a jogar com leixões, que acho que vou ter um filho. É que eu baralhei-me um bocado com uma coisa Covid, os preservativos, acho que era de leições. Estou com medo, não quero. Não quero. Eu estou a ver o Herrera a falar assim a meio labrego. O leixões é um jogo complicado. Olha, a Luísa Castelo Branca dizer mete o Casillas? Espero que... Não, deixa estar, deixa lá. O quê? Eu tenho título já. Espero... E imagem está aqui, mete o Casillas. Sim. Dê para convocar o Varela. Já não está cá, está na Turquia. Ah, ok. Não, o baby dele. O é baby que eu habituei-me ao Silvestre de fazer parte perenemente dos plantéis do Porto, portanto já não. Também devia fazer um treino da Liga. Também é verdade. Deus me livre. Opa, não, o Varela é possível. Não sei, opa, mas eu continuo a dizer, é a Taça da Carica. Não me parece ganhar. Que esta equipa tenha essa atitude. Ganhar. É para ganhar. Oh, tudo. Como é evidente. Todo. Vamos começar a desvalorizar, somos os Jesus. Até pode correr mal, mas é para ganhar. Agora, não quer dizer que não possamos fazer algumas decisões de rotação. Pode jogar o Dombo, pode jogar... Algumas. Entra. Sim. Algumas. Pode jogar o Maxi. Pode jogar o Maxi, por exemplo. Olha. Não, é verdade. O pode jogar o Dalo à esquerda, se for preciso. Se for preciso. A verdade é que eu quero ver o Hernani titular outra vez. Pá, não me diz. Quero. Porque eu preciso de saber se temos uma alternativa ao Corona. Em vez de meter lá só o Marega. Porque eu não gosto tanto disso. Mas o Hernani não é uma alternativa ao Corona. Sei, o Hernani é uma alternativa ao Marega, talvez. Ao Corona, não. Está bem. Sim, eu percebo o que estás a dizer. Mas o Hernani também veio ao meio, se eu preciso. Aliás, ele teve lá um rematezinho para a esquerda. Isso é que é merda. Ele se deixa ficar quieto. Uma coisa é certa. Não, então deixa estar o menino. Estás a aprender. Então porquê? Vejo fazer merda para o bem, fica quieto. Merda por merda, faz aí uma linha. Dar a mão para o Matório Silva mais uma vez. Que é. O que é que ele vai dar? De facto, ele vai-te dar com qualquer coisa, não percebi. Eu não pedi nada. De facto, o Silva... Mas vira-te já, porque senão... Pois dizem que eu interrompo o gajo, está a falar... Ressabiado, meu, a sério. O Sérgio conseguiu fazer com que a gente tenha um banco de luxo agora, não é? Quer dizer... De luxo? É verdade. Lá está, mais uma vez. E os não... Peraí, não acabei a frase. E os não convocados, ou a malta, não sei o quê, que até pode jogar contra o Leixões, até acabam por ser uma equipa. Até podem ser uma equipa a sério. Porque se a gente tem que jogar com alguns que jogaram, não é? E com predominância de convocados anteriores, e pôr mais dois ou três, opá, de facto, vai poder ser... Se a gente pegar no banco, vai poder ser um jogo interessante. Vai, sem dúvida. E aqui, apesar de isto ser na altura errada sempre e ser inconveniente e não é agora porque estamos na maior, mas aí está, o que é completamente ao contrário de declarações que se prestam a órgãos de comunicação, nomeadamente estrangeiros, que dão a entender que o plantel é muito curtinho e foi feito com os restos que deram e agora... Isso é recado para dentro, que é... Perla mais aos recados, meu. Man up, foda-se. Usual e frequente em praticamente todos os treinadores, como, por exemplo, os... Pronto, eu, como não gosto praticamente de nenhum, deve ser por isso. Cinco gajos. Olha. Oh, meninos, vamos para a rampa. Podemos fazer... Deixa-me só dizer uma coisa. Aqui pegando no que o Vassal estava a dizer, podemos, de facto, fazer uma equipe muito interessante e era um exercício engraçado. Porque se tu começares no... É Vaná ou Vaná? Vaná. Eu acho que é Vaná. Eu acho mais giro Vaná do que Vané. Aliás, devia ser Vaná. Devia ser Vaná. É Vanailson. Portanto, é Vaná. Vanailson. Ele é Vanailson. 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 Então é Vaná. Vanailson, peraí, eu já te digo. Sim, é Vaná. Vanailson, Luciano de Sousa Alves.
tem. Espetacular. Este gajo acaba no Guimarães. Para mim, eu não tenho dúvida. Ele vai acabar no Guimarães. Mas se começares por ele, podes jogar com Maxi Reis, Fernandes, que andam a descansar o puto na B, não sei porquê, mas ok. E Layún à esquerda, não é? Portanto, sim, não tens uma... São gajos importantes. O Dalô? Sim, o Dalô não joga. Pá, não sei. Malta com estatuto. Mais uma vez, o Layún é da primeira equipa, o Dalô não. Já. E o Dalô... Ponto. E o Dalô jogou sábado, não é? Sim. Jogou também se não puder. Jogou domingo. Também jogou é um puto, domingo. Também podia jogar tudo. Ok, mas está bem, okay. À frente. Sim, continua. Depois tens o problema, o eterno problema do 6, que well, foi lá o André, também é o Leixões. O Oliver. O Sérgio Oliveira, eu punho o Sérgio Oliveira a 6 contra o Leixões. O André, o Sérgio, o Oliver, o Hernani. Sim. Pausa dramática para a contradição que ninguém quis fazer. E continua. Não, está bem, está bem. Tem que ser. Foda-se, tem que ser o Hernani. Não tens que pôr uma rega lá e não dá. Não, não vai. Depois na esquerda, podes pôr o Otávio. Sim. E à frente está a Bugaleno. Ah, Bugaleno. À frente depois o Galeno e 45 minutos para um e 45 minutos para o outro. Pode ser. Pronto. Se foda. É pá, e tens uma equipa forte. Tens. Por isso é que eu digo que vai depender um bocadinho da atitude. Para ganhar o Leixões tem de chegar. Não, não é, ai, vai chegar. Não, tem de chegar. A equipa chega. Por favor. A equipa chega, a atitude, claramente. A atitude, eles também tiveram atitude. Eles, até contra o Lusitano de Évora tiveram atitude. Acho que sim. Até aí, com o treinador que tem, não têm grandes hipóteses. Não podemos queixar. Ainda bem. Com o Leipzig, é um alívio. Foi uma exceção que confirma a regra, mas não foi por causa da atitude. Foi por nervos, quer dizer, pelo amor de Deus. Foi, o quê? E foi para os outros serem melhores que nós, pá. Sim. O quê? O Leipzig? Sim, sim. Sim, não é atitude. Eles foram melhores e nós fomos piores. Sim. Eles foram conjugação. Bons e nós fomos piores do que somos. Estás a ver, Silvio? Lá estamos nós a concordar outra vez. Isto é grave. Não, é o que quer dizer. Isto é assustador. Pá, para de fazer a mim, meu. Impressionante, pá. Deixem-me. Há bocado ia-te dar com uma palmada. Ai, lá estão os homoerotismos outra vez. Meu Deus, pá, vocês não conseguem. O que é engraçado vocês é que ele depois dizer: epá, lá estão os homoerotismos, diz: ai meu Deus, já estão depois vossas coisas. Mano, então. Credo. Não fales à rota. Ai mulher, vocês são tão maricas. Olha. E laterais direitos. Butorovic. Pá, dois não passa, caralho. Butorovic. Sabes que eu cheguei à conclusão que nós temos tido espetaculares laterais direitos por comparação com os esquerdos. Não é assim tão fácil. Não tenhas dúvida, temos tido muito melhores. Por isso é que eu fui buscar o Butorovic. O Butorovic? Mas ainda não, assim consegues. O Sonkaia era fracasso. Não, foda-se, não. Ei, para. Então. O Sonkaia é uma pessoa importante. Por causa do nariz? Está bem? Não. É uma pessoa importante. Teve um papel muito importante, além de ter feito muitos jogos, era um tipo que tinha um papel muito importante no plantel, é a minha opinião. Não vou discorrer sobre isso, visita a Tasca e procura. Por São Paulo. E perceberás o que eu acho. Agora, mas isto é um call-up. É assim, ok. O São Caio eu não concordo, mas tivemos ainda assim uns gajos espetaculares. Neves, isso. Já não me lembrava do Neves. Então não te como. O Ibarra. O gajo que fazia calcanhares dentro da área? Quem? O Neves ou o Ibarra? O Ibarra. O Ibarra veio como um grande jogador, não era? Foi assim, uma contratação espetacular. E ele foi campeão. Ele chegou a ser a ganhar a Taça UEFA, não? Quem? O Ibarra? Acho que já não. Acho que ele tinha saído depois para o Mónaco e perdeu connosco na final. Foi por isso, exatamente. Sim. Acho que é mais ou menos. Aliás, foi por isso que nós ganhamos. Mas vamos para lá o Ibarra. Ah, tiveste o trajeto muito. Mas estou contigo. Tiveste muito. O Butorovic era pior que os outros todos. O Butorovic era muito fraquinho. Pá, porra, das mulheres. E tu, Vassalo, lembras-te de algum, pá? João Pinto não vale. Certo. Secretário também não. Sérgio Conceição também não dá jeito. E vamos foder. Então. Não, pá, não. Tivemos realmente, pá, tivemos malta muito boa, tivemos Bozinga, tivemos o Danilo, tivemos... Eu curiosamente... Tivemos o Paulo Ferreira, que era sempre aquele muito, muito certinho que...
Também tivemos João Pinto, tivemos Gabriel. Sim. Ei, já estamos aí para trás? Opa, foda-se. Desculpa, já agora, por causa disso. Sim. É a primeira defesa que eu me lembro. Por isso é, que... é Gabriel, Simões, Freitas e Mursa. Agora não sei. Mursa, sim, e Mursa. Espetáculo. Eu sou muito velho. Isso foi 79? 77, 78 e 79, provavelmente, também. Eu não, eu, a minha... Esta defesa foi campeã. A primeira defesa que eu me lembro no Porto foi... Não me lembro de ver, eu, menino, ao vivo, foi João Pinto, Inácio, provavelmente qualquer coisa como Eduardo Luiz e Celso. Qualquer coisa. É, pá, não, isso já é muito para a frente. Pá, é 85, bem? Pois, porra, não, não, não. Tu tinhas que ver o Freitas a jogar à bola. Quer dizer, isso não dava. O Freitas desfazia tudo o que via, não é? Completamente. Tipo uma debulhadora de azul e branco. Grande central. Grande central. Ó, Vassal, ficamos pelo Butorovic. Ele está no 0-0 agora a ver quem é o Butorovic? Não estou. Estou a olhar para o Butorovic e a passar. Butorovic e Neves. Entre o Butorovic e Neves. Portanto, temos o Isquias e o... E o Marek. Por acaso, coincidiram no mesmo plantel? Espetacular. Estamos muito bem servidos. E o Butorovic e o Neves, sim senhor. E a seguir vamos para quê? Guarda-redes ou central? Vamos para centrais. Dois centrais. A seguir centrais. Dois. Malta, mandem vir os piores centrais de Alejandro Descuenda. Dias, vamos embora. O Simões e o Freitas não contam. Não, tem de haver um lugar para o Stepanov aí, mas pronto. Mas isso depois falamos. Sim, chega lá, a gente chega lá. Meninos, mais coisas, senhor. Vamos lá para fechar isto. Rubrica fixa? Para mim já foi a rubrica fixa, que são os nossos... Já foi, Josco. Os nossos worst-offs. Certo. Ah pá, está tudo. Olha, expectante por amanhã, lá estarei. Feliz e contente. Amanhã não vou, amanhã não posso ir. Não, também não, e não sei se consigo saber coisas. Mas... Vou ver se conseguir ao Boa Vista. Tentaremos. Vou ver se conseguir. Espero que o... Convoquem o Varela! Ouviram isto? Ei! É pá, que panca! Não, mas eu é que tenho panca. Eu é que tenho panca. Não, tu não deixas de ter panca. Panca. O homem é bom. É mais por isso. É bom, está bem, claro que é bom. Também é o miúdo. Também vamos tem fechar, vamos não. fechar e fazer tem uma oração. Tempo, tem muito tempo. Vamos fazer uma oração ao Deus dos Fedes para ele ser. Os Fedes! Ah, não. Deixa-me acabar com uma frase. Ó, Silva. Stinky. Silva, o que é o Mjolnir? O que é o quê? Mjolnir. Mjolnir? Mjolnir. O Mjolnir. Hã? Olha, figurou preeminentemente naquele trailer horroroso que eu vi ontem. Foda-se das mãos. Faço lá a ideia quem é, mas eu, para mim, é capaz de reforçar o Sporting em janeiro. Não é o martelo, pá. Tu percebeste porque é que ele não percebeu a referência? Pois, lá está, sim, é isso, é por aí. É o martelo. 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 Ainda chega a presidente o martelo. Porra. Até lá. Político não. Até logo, Braços. Olá, feijão. Abraços, malta.